Você disse que ele falou sobre mágica e... o quê? Zumbis domesticados? Ele falou sobre um grupo de pessoas que não são infectadas, mesmo se forem mordidas. Delirando, as pessoas dizem qualquer coisa. Ele estava segurando esse mapa quando o trouxemos. Uou, isso parece ser... bem distante de Harrah. Estamos ficando sem dizendo. Temos que tentar todas as possibilidades. Não podemos mais esperar. Bem distante de Harrah. Fique longe! Fique longe! Não, você não entende, Abadre! Não! Fique longe! Fique longe! Não, você não entende, Abadre! Os nossos runners trouxeram um homem gravemente ferido delirando sobre um povo imune ao vírus. Ele tinha um mapa que mostra uma forma de sair de lá. A pesquisa de Cardan ainda não deu nenhum dos nossos runners. Não tem como ficar todas as gravemente ferido delirando sobre mais povo imune ao vírus. Lina, câmbio. Green, droga, tá falhando. Escuta, o seu paciente caolho estava dizendo a verdade. Existe uma saída. Será que o que ele disse sobre o povo que não se transforma é verdade? Ele faleceu hoje de manhã, Green. A febre droga. Agora você tá sozinho. Escuta, o seu paciente caolho estava dizendo a verdade. Existe uma saída. Lina? Será que o que ele disse sobre Lina? O povo que não se transforma é verdade? Merda de montanhas. Lina, será que o que ele disse sobre Lina, que não se transforma é verdade? Merda de montanhas. Escuta, seu paciente, calma, eu tava dizendo a verdade. Existe uma saída. Lina, será que o que ele disse sobre Lina, que não se transforma é verdade?
esse áudio tá muito ruim. Tá dando pausa de boa, tá chiando. Testar o microfone novo. Me fala esse áudio tá muito ruim. Tá dando pausa de boa, tá chiando. Eu não vou falar. Tá gravando pra casa. E agora? Tá dando pra ouvir aí? Tá dando pra escutar o microfone ou o jogo? Moscar não, mano. E agora, melhorou aí? Caminhoneiro virtual. Fui configurar o bagulho e já tomei um tapa de zumbi aqui, mano. Você é louco. Aquele lugar parece que tá ocupado. Mais ou menos. Parece que tá bem ocupado o lugar aqui. Isso é louco. Nem chegando zumbi como? Aqui, ó. Voadora, meu. Vamos lá pra você ver. Vamos lá. Então toma. Toma.
porra. Se manter o zumbi no meio. Eita, perdi minha faca. Se liga, mano. Pegar minha faca agora. Vou passar esse zumbi daqui, velho. Qualquer dia nós faz uma live de CS na live. Agora dá pra fazer. Eita, cacete, cai aqui embaixo. Cadê minha faca? Pega, pega. Não. Vem então, arranca sua cabeça, vem. Meu facão Corec. Não, pega. Poxa, não tá dando pra pegar, mano. Cacete. Toma. Esse é o objetivo do jogo, senão vai dar não. O que você quer? Tenho que falar com o responsável, eu sou de Haran. Ah, você é contrabandista? Trabalha pra aquele trapaceiro, é? Eu não sei de nenhum contrabando, parceiro. Eu tô aqui porque preciso de ajuda. Procure por Jazir, mas entenda o seguinte. Se roubar alguma coisa, vai perder as mãos. Ih, o cara tá te dando só porque não é da favela. Tá achando que vai roubar. Eu tô de olho em você, estrangeiro. Oi, com licença. Não sei de nada. Poderia me dizer onde encontro alguém que saiba de alguma coisa? Procure pelo Jazir, ele vai estar dentro do celeiro. Beleza. Vamos ver esse maluco aqui. Ei. Louvada seja a madre. Hã? Ouça, só preciso de uma informação. Eu não sei de nada. Devia perguntar a Jazir. Tá bom. Onde Jazir, posso encontrá-lo? Lá dentro, no celeiro. Obrigado. Tá parecendo armadilha, mano. Esse daqui não quer falar comigo. Esse jogo tá bonito demais, hein? Nossa. Com licença. Por favor, não falamos com estranhos. Ah. Bicha feia. Quero falar contigo também, não. Viagem é essa, leva-me aqui, né? Precisa de alguma coisa? Você é o líder? Eu preciso de ajuda. Fale com o Jazir. Ué. Será que é aqui? Thank you.
tá. Deve ser aqui dentro. Você não vai ver aquele cara de novo. Você me ouviu? Eu te proíbo. Pai, por favor. Não podemos conversar não, sobre isso? Não, fim de papo. Ótimo. Ótimo. Esgui. Espere. Esgui. Bigode tem maior que o meu, mano. Você é louco. É, eu não quero interromper, mas eu tô procurando pelo Jazir. Eu sou o Jazir. Mas se você quer comida, eu só tenho pão. Não, não, eu não preciso de comida. Escuta, eu sou de Haran. E eu vim porque eu ouvi falar que as pessoas aqui são imunes ao vírus. Que elas não se transformam, mesmo se mordidas. Ah. E quem te disse isso? Um homem morto, sinto muito informar. Você poderia continuar dando ouvidos a ele. Não direi nada além do que ele já disse. Que pariu, por que ninguém aqui me ajuda? O vírus está por toda a cidade, as pessoas estão morrendo. E mesmo assim, continua vivo. Pegue um pouco de pão, amigo, e volte para Rara. Ninguém te quer aqui. Porra. Amigável, hein? É isso aí, esse é o famoso CJ. Lina, é o Crane, câmbio. Maldição, merda de fim de mundo. Ei, é, você, chega mais. Qual é? Chega mais perto, eu não vou te morder. Ah, será que não vai não? Eu também não gosto desses idiotas. É, com você, seu sem noção. Você não é um deles? E por que não estão fugindo de você? Porque eu tinha mais coisas para vender do que apenas pão. Por sinal, meu nome é Khan. Kyle Crane. Ei, você é de Haran, não é? Esse maluco tem cara de drogado. Aposto que deu de cara com meu amigo ceguinho. Tá falando do cara caolho? Esse mesmo, meu garoto, Kurt. Como ele vai? Ah, ele... É, ele não resistiu. Bom, que pena. Mas não posso dizer que estou surpreso. Talvez você possa ajudar. O Kurt falou que o povo por aqui é imune ao vírus. Sabe de alguma coisa? Agora que você falou, eu não me lembro da população se transformar mesmo. Como uma morena. Os caipiras, eles estão em um culto, liderado por uma mulher que chamam de madre. Costumava ser apenas uma tradição local bem inofensiva. Eles não levavam a sério. Aí, de repente, ficou sério pra porra por esses tempos. Manda a morena assistir a live também, é isso aí. Eles rabiscam símbolos em tudo quanto é lugar. Fazem esses malditos rituais. Acho que até rezam pra ela. Mas e quanto àquela coisa de não se transformarem? Estão tomando antizina ou o quê? Escuta aqui. Vou ser curto e grosso. Sou um empreendedor. Vamos fazer negócios. Uma parceria. Você e eu. Vai comprar alguma coisa, amigo? Malucos. Que tipo de parceria tem em mente? Bem, você precisa de informação e graças ao Kurt ter feito o favor de cavar a própria cova, eu preciso de um motorista. Posso te mostrar uma coisa que vai te ajudar, mas vamos precisar de pneus primeiro. Quer um carro? Aqui. Onde eu posso encontrar isso? Eu olharia nos arredores da fazenda mais próxima se eu fosse você. E, cara, seja discreto, ok? Beleza. Melhora um pouquinho. Parece que melhora.
mais raivoso aqui. Esqueci de te dizer. Se não tiver nenhuma, arranje armas pra você. A fazenda é um posto avançado dos bandidos. Espera, o quê? Você esqueceu de me dizer isso? Bem, eles não eram importantes naquela hora. Malditas pulgas, não dá pra se livrar delas. Sem estrutura, nem coragem, nem talento para os negócios. Que bagulho é esse? Parece, né, que estamos começando bem. Chega, tem um monstro aqui dentro. Agora, será que eu dou um tiro no cara, eu chego lá e tento matar ele. Quem não sabe aqui não. Esse zumbi subir aqui é sacanagem, velho. Você é louco, véio. Parece que o zumbi tá do meu lado. Cadê a arma que eu matei? Thank you.
onde que eu vou agora, né? Procurando por Khan? Ele já foi. Acho que finalmente o convidaram para sair. Mandaram ele para fora, hã? Com o quê? A mão armada? E quem são eles? Eles fizeram o que o meu pai devia ter feito há muitos anos. E de repente tudo ficou tranquilo por aqui, não foi? Não respondeu minha pergunta. É claro que não. Você está aqui pelo mesmo motivo que ele. Pelo mesmo motivo que os bandidos não nos deixarão em paz. E você espera que a gente confie em você? Tem que haver algo que eu possa fazer para te convencer. Não é a mim que você tem que convencer. Não tô nem aí. Mostre a todo mundo que você tá aqui para ajudar e não para atrapalhar. E a propósito, sou Esg. Prazer, Kyle Crane, Esg. Pode me dar algumas pistas, pelo menos, do que precisa. Eu acho que posso te ajudar. Mas lembre-se, vai ter que retribuir o favor um dia. Tudo bem. A água subterrânea ficou poluída. Imagine o que aconteceria se fizesse ela correr de novo. Então deve existir uma forma, é isso? Sim, existe. Mas está num território dominado por bandidos. Vários homens que foram até lá... Bom, eles nunca voltaram. Então eu não recomendaria. A não ser que você tenha intenções suicidas. Se tiver, então basta seguir a tubulação. Boa sorte, estranho. Obrigado pela dica, Esg. Mas quando você disse eles o convidaram a sair, você não estava falando das pessoas que moram aqui, não é? Não. Essas pessoas nunca fazem nada, de fato. Elas não conseguem se livrar do Khan há meses. Por que fariam isso agora? Ainda fugindo da pergunta. Ainda não tenho certeza se você merece uma resposta. Tá legal, mas expulsar alguém da comunidade só porque ele era... rude, não acha que isso é um pouco cruel? Pode ser. Mas tem um pequeno muro entre nós e uma horda de bandidos, zumbis e sabe-se lá mais o quê. A boca de um homem pode ser o bastante pra destruir esse lugar. E tá tranquila com isso. Se ele não conseguir encontrar abrigo lá fora, ele tá morto. Ah, qual é? Você é da cidade. Conhece gente como Khan, não é? Ele sempre encontra um jeito de sobreviver. Ele negociaria com um cadáver pra se livrar dos problemas. Sem chance de perguntar por que você estava discutindo com seu pai, né? Não, sem chance. Mesmo assim, você é a única aqui que fala comigo. Bom, eu entendo a atitude deles. Mas não tenho que concordar com o jeito que eles fazem as coisas. Então vocês preferiam me ver indo embora, é isso? Bom, não. Olha, as pessoas daqui se acostumaram com alguém cuidando delas o tempo todo. Graças à madre e seus súditos. Súditos? Apenas ajude as pessoas, tá? Faça algo incrível. E logo você vai ver o resultado. Beleza. Parece que não tem zumbi por aqui.
dá tempo de tentar pegar um kit médico. Uma arma, será? A população deve ser aquela ali que ela falou. Alguma coisa estranha no zumbi, velho. Eu não sei por onde que eu entro. Acho que dá pra ir por aqui. Sim, vai lá. Pode seguir. Cara, deixa eu ver. Vem cá, meu amigo. Todo novo cliente é uma bênção. Você realmente está vendendo algo aqui? Temos água, clara como cristal, sem diarreia depois. Tem praticamente o frescor dos anjos, hã? 4 litros por 5 quilos de comida. Também aceitamos ouro. 5 quilos de comida por água? O quê? Vai querer cobrar o ar também? Opa, parece que temos um pechincheiro. Olha só, seu corno. Tá vendo ali? Aquele é o Roscoe. A gente manda os pechincheiros pra ele. Ainda quer discutir? Hã? Mas deixa eu dizer. Quem sabe você pode trocar seu carro por água.
Vai se ferrar, babaca. Então é isso. Rapazes, acabem com ele. Deixa eu acessar uma briguinha de rua. Tá jogando faca em mim, velho. Alguém atirando. Eu não tenho fuzil, vou pegar o dele. Eita, pega, tá cheio de medo aqui. Também tem um rifle lá. Morre. Nossa. Você é louco. Aquela luteada. Como que nós vamos entrar ali agora? Tem entrada por cima ali, ó.
Madre do céu! Por favor, me proteja. O Jazir me enviou. Quer dizer, o Esg que fez isso. Você é um dos três que se perderam? O único que sobrou. Ninguém na live. Sou o Ali. Vida que segue. Eles foram atirados para aquele animal. Escuta, Ali, esse lugar tem que ser ao menos meio operacional. Caso contrário, os bandidos não teriam nada de água. Os bandidos têm água aqui, mas não tem nada na fazenda. Talvez a gente possa redirecionar as coisas. Certo. Aqui vai. Cruze os dedos. Se fizermos isso certo, daqui a alguns minutos a fazenda vai ter água de novo. Se os canos estourarem, a gente tá ferrado. Eu vou abrir a válvula. Onde ela está? Eu não faço ideia. Só sei que não tá aqui. Siga a tubulação e vê se anda logo. Vai, vou continuar tentando por aqui. Vai, anda logo. Vazado, cara. Ups. Será que vai dar tempo? Tô seguindo a tubulação, velho. Só que eu devia ter ido no carro, porque eu não sei o que é isso.
na direção certa. Quarenta segundos, né? Sacanagem. Vai, vou continuar pensando por aqui. Vai, anda logo. Mário, todo um tipo de estação de distribuição. A tubulação termina aqui. Então procure pela válvula principal, cacete. Esse alarme de merda não para. Agora tá a noite, eu vou ter que sair lá fora pra morrer pro zumbi. Ali, eu consegui, mas o lugar já tava inundado. E agora? A gente apenas espera? Sim. Deve ser só uma questão de tempo agora. Então tá tudo bem? Tá tudo mais do que bem. Acho que você acabou de nos salvar. Volte pra fazenda. Vou dizer a Jazir que pra um estrangeiro, até que você é um cara legal. Acho que eu não vou falar com ninguém, não. Bom, vou finalizar a live por aqui.
tem ninguém assistindo, né? Tá à noite, eu tô com cagaço de sair lá fora, que à noite o bagulho é louco, esses zumbis, velho. Então é isso aí. Valeu pra quem assistiu aí.